E aí, pessoal, tudo bem? Olha mais um vídeo aí pro nosso canal. Vamos falar hoje aí do aspirador robô, tá? Vamos começar aí pela qualificação dele aí. Tá dizendo aí, ó, sistema anti-queda, varre, aspira e passa pano, então 3 em 1. Autonomia da bateria 1h30 e é bivolts. Bateria, eu acho boa, né? Se realmente chegar nesse tempo todo, porque chegou hoje, não testamos ainda, só abri do plástico, aqui nem abri ainda, só tirei o lacre, tá? Compramos ele aí na Magazine Luiza, amor. Quanto foi? 300 e alguma coisinha mais ou menos nós pagamos nele, eu não lembro o valor exato, mas é 300 e pouco. E tá dizendo também aqui, pessoal, ó, que atende aqui, ó, para todos os tipos de superfície. Então, bacana. Mais umas especificações. Aí, aqui atrás também. Vamos ver o que tá falando aqui atrás. 3 funções, pré-programada, modo automático, olha, também bacana esse. Limpeza de canto e limpeza em espiral. Vem com o paninho também, ó, dizendo lá embaixo lá. Acompanha a flanela. E é isso aí. Vamos abrir aqui os produtos para ver como que é. Deixa eu deitar ele aqui. Pessoal, deixa eu dar um pausa aqui e já volto tirar da caixa. Voltamos, pessoal. Então olha aqui, ó, paninho. Nossa, é pequeno. A gente imagina que pode ser aqueles pano mesmo grande de cozinha, mas tranquilo por enquanto. Só foi uma impressão mesmo. Aqui vem, deixa eu ver o que tem aqui, que eu não olhei. Bom, não sei o que é isso. Provavelmente pode ser a bateria. Depois eu dou uma olhada. Mas carregador, ah, legal, que é um carregador mesmo, não é USB, né? Carregadorzinho. Bacana. Vou tirar aqui também, né? Por que eu não tirei? A bateria dele, ó, legal também. E agora aqui o principal. Deixa eu ver o que tem aqui. Esse negocinho aqui é legal também, pra pôr nos negócios, pra não... Vamos aqui agora pelo principal. Ah, as escovinhas também, bacana. Só que vem duas, o bacana era se vinsse mais de reserva, né? Mas tudo bem. Se de repente chegar até o pessoal aí da Multilaser, fica a dica aí, meu. Coloca mais duas escovinhas aí, pelo menos, né? De caso quebre uma, danifique uma, não tem que ficar procurando pra comprar outra. Não entendo também, às vezes, viu? Putz, tá beleza. Vamos lá. Deixa eu pôr aqui no chão. Então, pera aí que eu vou dar pausa pra tirar do saquinho, pessoal. Então, pessoal, voltando aqui. Dei uma lida brevemente aqui no... Uma folheada só pra ver alguma coisa e tal. Aí descobri que aqui vai a bateria, já abri porque encaixe, né? Então, ó, 3 pinos. 3 pinos. Então tem que pôr a bateria aqui assim, ó. Mas vou deixar por último, né? Descobri também esses 3 negocinhos aqui. Tá vendo aqui? 3 chavinhas, ó. E fui ver mais ou menos o que que é, mas tá falando aqui já, ó, no manual. Isso aqui é o mais importante, por isso eu vou mostrar pra vocês. Que eu achei importante. Aqui tá falando que varre, né, a espiral, provavelmente deve ficar rodando aqui nos cantos, então acho que ele vai só nos cantos das paredes, né? Tal, e aqui o automático. Mas aí vai chegar para vocês, é só uma prévia mesmo, quem for comprar, adquirir, né? Então os mais, isso aqui eu achei importante, foi o que eu mostrei ali as chavinhas. Então esse aqui é referente aos sensores, ó. Isso aqui é bacana. Então aqui pelo que eu li, ó,
superfície escura, né? E degrau maior, se tiver escada, porque tem sensor para não cair na escada e tal. Aí tem que colocar a chavinha, ó, e vai aumentando aqui, tá vendo? Se for uma superfície mais clara, no lugar claro, né? O degrau menorzinho, e aí vai colocando as chavinhas para cá. Então, como ele tem sensores do lado, né? E aí depois tem que configurar certinho. Mas é porque isso aqui eu achei bacana. Tô falando ajustes, tá? Mas beleza, sem muitas delongas. Aí a gente tem que pôr a escovinha aqui. E aí pra tirar, pelo que eu vi ali também, você só tem que pôr a mão aqui, tá? Apoiar os dedos e pega pela vassourinha, pelo que eu vi no manual também. Mas aí vocês vão, quem comprar, adquirir aí, ou quem adquiriu também tá com dúvida, tem o manual. Se não tiver o manual, deixa o comentário aí também, porque é bom o comentário, né, pessoal? Enquanto eu vou montando aqui, quero agradecer também a todos que estão inscritos no meu canal. Quem não é inscrito ainda, se inscreva para ajudar aí. Quero agradecer os comentários também, os elogios, muito bacana. Até as críticas também. É bom, às vezes, né? Sou tranquilo quanto a isso. Então aí coloca aqui. E aí é o seguinte. Depois tem que ver. Ah, aqui ó. Ele gruda o pano. Então acho que é. Tem que levantar. Ah, ele gruda, ó. Já era. Ah, tem o velcro aqui, pessoal, também, ó. Velcro, 4 velcros, meio simples, né? Mas tudo bem. Essa parte aqui podia ter sido uma coisa melhor, né? Aí cola aqui, ó. Então, se tiver um ponto negativo, seria esse velcro aí para pôr o pano. Muito simples, muito... Mas, por enquanto, beleza. Vamos ver aí como é que funciona. Vou colocar aqui no chão pra gente dar uma olhada. Eu tenho que tirar esses tapetes tudo aí, que tem tapete aqui embaixo da nossa mesa de jantar. Lá na sala também tem tapete. E aí é o seguinte, pelo que eu dei uma olhada ali, aqui sai, que acho que é o reservatório, ó. Reservatório bacana. Eu só não dei uma olhada ali para ver o tamanho do reservatório. Mas parece que é bom também, porque quando fomos comprar, eu pesquisei bastante. Antes do uso, instale o filtro, ó, corretamente para melhor eficiência. Limpe o filtro a cada uso. Então bacana. Pá. O filtrozinho já tá aqui então, ó. Aqui dentro, aqui, com a mão é osso. Ó, o filtro, bacana. Vou fechar aqui de novo. É pequeno, mas é um dos melhores ainda que tem pela faixa de preço, tá, pessoal? Eu tava olhando aí outros, né? E tem a questão também lá de watts também. Esse aqui foi um dos melhorzinhos, viu? Que também encontrei pra... né? Porque senão ele não puxa muito, se for muito fraquinho. Se eu não me engano, esse aqui é 35, é 40 watts. Beleza. Aí aqui é o botão de liga e desliga. E aqui vai ficar piscando se a bateria estiver fraca. Aqui é o pampa carregador. E aqui, pá. Aí você liga aqui, ó. Tá carregada a bateria ou não? Olha aí, ó. Bichinho já trabalhando, pessoal. Olha aí, ó. Ó. Tá vendo? Ele bate no lugar e volta. Olha lá, já, vamos ver se vai... Sujeirinhas aí, ó. Ó, sujeira. Vamos ver se aspira. Aí, pessoal, a sujeira já... Não, foi pra ali a sujeira. Vamos ver. Aí ele bate e volta. Ali, ó, sujeirinha ali de cebola. Cebola já engoliu já, hein? Mas tá vendo como é que ele trabalha? Olha lá, outra sujeirinha lá. Vamos ver se...
É. Topzinho, dá pra se divertir aí, ó. Deixa eu ver o que vai acontecer ali com o pano ali. Então, mas aí ele tem que ver esse esquema aí de... Como é que fala? Dos sensores, ou lá que tinha a opção lá de automático, circular, né? Porque tá vendo, ele tá indo pro mesmo lugar, ele bate e tá voltando. Olha lá, vai voltar lá pro mesmo. Então tem que ver tudo isso com calma. Mas a situação é o seguinte: o que se cumpre o que promete, que é limpar. Agora ele já tá dando uma de doidinha, só no mesmo lugar. Aí ele bate. Que eu também não sei em qual posição que ele tá, se ele tá na posição... Aí. Se é o automático, se ele tá, se tá no aspiral ou se ele tá, né? Mas beleza, pessoal, fica a dica aí, ó. E é isso aí. Pessoal, voltando aqui, ó. Só esse pedacinho aí que colou ali, ó, que eu não editei nem nada, eu só dei pausa e voltei. Tirei lá. Mas aí, ó, tanto de sujeira que já pegou, ó. Bacana, hein? Olha aí, ó. Show de bola. Por isso que eu falo pra vocês do negócio lá do watts. Quanto maior o watts, mais forte vai ser a sucção. Entendeu? Então vocês comprar um aí que é 10 watts, tá? Porque esse aqui, se eu não me engano, era 40 ou 30 e pouco. É 30 watts. Também foi o melhorzinho. Mas se você comprar um muito fraquinho, ele não vai, né, ter aquela sucção alta. Porque no Shopee tem uns bem baratinhos lá. Só que o que acontece? O reservatório é pequeno, pelo que eu li. E o watts também não agradou muito não. Então, é isso aí, ó. Olha aí, ó, tanto de sujeira aqui. Só aquele pouquinho ali, ó. Ó, amor! Tá vendo que vai ser uma beleza, né? É. 3 mulheres em casa, pessoal, ó. Tem jeito, né? Mas, aí, ó. Tá bom, ó. Pegou mesmo aí, ó, os negocinhos. Só aquele pouquinho ali. Beleza? Deixa eu ligar de novo. Então, pessoal, lendo aqui também, é o seguinte. Essas 3 funções aqui, ó, que é automática, espiral, canto e espiral de novo. São 3 na verdade, né? Mas repetir uma. Ele vai começar com a automática, depois vai para o espiral, né? Por isso que ficou rodando ali um pouco ali no vídeo, ali vocês vão ver. Depois vai para os cantos e depois volta no espiral, é automático. Então não tem como a gente selecionar, tá? Então aí eu já pensei que estava rodando ali, panguando ali, mas tranquilo. É assim mesmo. Beleza? E aí, pessoal, estão voltando aqui, ó. Então é isso. Se vocês gostaram aí do novo vídeo aí, do robôzinho aspirador, deixa o likezinho, deixa os comentários, tá bom? Isso aqui, esses vídeos, pessoal, é feito pra vocês, tá? Que de repente tá com dúvida, e aí de repente ajuda vocês, tá bom? Mas aí tem os prós e os contras. Os contras eu acho que tinha que vir a escovinha a mais, né? Pra deixar de reserva. E os prós é que minha esposa queria. Tá funcionando ali, mostra lá, amor, funcionando de novo. Aí, ó. Olha lá, pessoal, não vai cair, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ele volta, não cai. Olha lá que beleza, ó. Tá bom? Aí, ó. Que bom que foi bem na hora lá. Bota aqui, amor, então, rapidão. Tá bom, pessoal? Então fiquem com Deus. Obrigado aí, tá? O pessoal que se inscreveu no meu canal, que fez os comentários. Deus abençoe a todos, tá bom? Fica com Deus, valeu. Mostra mais um pouquinho aí, amor. Tá feliz, querido? Sim. Pensa que não vai varrer mais a casa, querido? Já não varria, né, amor? Agora, então, É. isso é por causa dos cabelos.